estrada, vamos lá. Bora, bigode! Bigode! Força, moleque! Valeu, Dudu! Atrapalha esse gás bem aí, ó. Carlos Marcos. José de Ribamar dos Santos. Josemar. Gente, Paulo Sérgio. Francisco Gelton. Paulo Sérgio. Adriano. Conta aí. Leonardo Maluco. Ah, Leonardo Maluco. Márcio Cristiano, Eduardo Protásio, Alexandre Cruz, Juarez Marcos, sabia. Carlos Marcos chegou aí, gente, na B2, Carlos Marcos, não? Alexandre Cruz, agora. Categoria C1, gente, C1. Quem vai largar um pouco na frente? Ednilson, tá aí? Ednilson, C1. Tá aí, Ednilson? Tá. Gente, vamos levantar a mão pra ajudar aqui, gente. Nelson Dias, tá aí? Vai largar um pouco na frente, né? George Hamilton, tá aí? George. Tá, ok. Maurício Roberto. Maurício, valeu, também. Vocês vão largar um pouco na frente, os quatro. Ednilson, Nelson, George e Maurício. Primeira linha aí, Bob. Vamos lá, Rogério Benítez. Tá lá. José Raimundo Silva. Tá ali também. Aí. Charles Henrique. Charles. Não tá. Não vai. José Val. Tá José aí. Val. Tá aí. Ali. Cristóvão Pinho. Cristóvão. Tá não. E Maxson. Pera. Maxson, tá ali, ó. Okay, vamos lá. Oi? Vai. Eu vou passar pro senhor aqui, pô. Vamos assim, ó. Viu? E a câmera de uma câmera. Legal. Viu? Bora, tá veia. Bora que agora que o sol saiu. O sol tá saindo lá no lençol, né? Ah, guardado. Luiz Henrique, Cachimax. Tá batendo, Neide, sua maneira, Neide, só tá aí. Ajuda aí, gente. Neide, tá aí. Ah, ok. José Wilson, tá aí. 700 é 70. E Paulo César. Ok. Tá no meu peso, 55. Gente, são 4 voltas para todas as categorias. 4 voltas, tá? É, vai a diferença de tempo de uma bateria, de uma categoria para outra é de 1 minuto, ok? Ah, agora vamos lá. É isso aí, 4 voltas. Aí que não é, deu o garrapamento lá na subida. Estava muito apertado, 30 segundos. Na última volta, vamos lá, Alissa, teu comando. Se preocupa não. Vai lá, Alissa. Bora, Cássio Lima. Rafael Canela. Qual? Não, ó, aqui, ó. É, aqui, ó. Tem 20 e pouco. Um minuto. 23 pessoas. Bora. Ontem só deu 19. Chama. Lugar. Porra, eu não mijei. Bora, tem 11. Mijar andando na bicicleta. Depois de pessoal, ninguém nem percebe, né? O presidente tem que ganhar. 30 segundos. É isso aí, DJ. Ótimo. Quatro, três, dois.
Um, lá vem! Arrocha, arrocha, bora, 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 bora! Desce marcha! Bora lá, bora lá! 45 segundos! Lembrando que são 4 30 voltas. 30 segundos! 4 voltas, hein, gente? Quatro voltas! Olha, Cristiano! 15 segundos! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, parou!
pode. Porra! Ô, caralho! Caralho, opa! Porra! Se der, abre, se der, abre! O boi tá vindo todo tempo! O boi tá dando boi! Vai! Abre! Ali, vamos! Abre, abre! Não fecha, não fecha. Pode vir, pode vir. Thank you.
passar nessa pista também. Vamos de abaixo. Boa!
maluco. Thank you.
tô batendo o Rafael. Rafael. Bora, Rafael, bora, Botinho. 709.
Bora. Estão bem na curva, vai na curva. Vai lá, tá bem ali. Bandinho, vai, bandinho, bora! Abre. Abre, Dudu. Tô passando na esquerda. Thank you.
bora, bora. Bora de boa. De uma água aí. Pode jogar. Abre, abre. Abre! Abre! Thank you.
Ai! Joga água, joga água! Ai. Joga água em mim! Boa! Não é que isso, caralho. Bora, Deus, dá mais uma focinha. Encostar nos caras. Lá, viu? 10 segundos. Toque na esquerda. Olha lá, rapaz. Thank you.
pode ir? O cara tá vindo bem ali, perseguindo. Bota a mão um pouquinho, senão ele vai encostar. Passando na esquerda, Rogério.
uma olhadinha pra trás. Só pra garantir. Bora, bora, Farinha, velho! Ei! Valeu.